dinheiro. Lascou. Alguém quer mais alguma carteira? Só levantar a mão, a gente vai até você aí. Precisa não assinar aqui alguma coisa? Não, eu tô resistindo aqui já. Já? Ah, ele tá resistindo ali, ó. Quem quiser mais alguma carteira, quem quiser comprar duas, quem vai dentro, três. Mas como o prêmio é pequeno, se houver mais de uma pessoa que bater, vem aqui os ganhadores. O espaço pedagógico, não, nem todo mundo aplaudiu, não. A torcida, Dona Laura. Agora aqui. A torcida de Dona Águeda. Já ganhou. Deixa eu ver, Dona Águeda. Vai empate. E vou dar a senhora também. Muito bem. Pega lá, Laura, pra entrar. Pronto. O nome do seu Carlos tá todos vocês. Queremos também tá vindo em busca de saúde, que é o mais importante. Vou pegar as garrafinhas na... Bora. 12. Boa. 12.